É isso, gente. A nossa equipe, duas pessoas, a nossa grande equipe, parte rumo a Bruxelas para fazer a grande reportagem. Está aí eu e a Márcia. A Márcia que é a minha assistente. É isso aí. Abiantou! E vamos fazer o seguinte, nós saímos daqui do Rio de Janeiro, vamos para Portugal e depois para Bruxelas. E a gente vai de livraria em livraria para ver como isso vai mudando, essa pegada de quadrinhos, o que tem no Brasil, o que tem em Portugal e o que começa a aparecer lá em Bruxelas. Vamos embora? Vamos ver o que, que tem aqui na leitura. Olha só, tem muito super-herói, ó, X-Men... que a gente tem mais aqui? Ó, Origens, enfim, tô bagunçando tudo, né? Ah, olha só, Vingadores, basicamente o que a gente encontra de quadrinho aqui. É, mas a gente também acha Chico Bento, olha, Graphic MSP, os Diários de Amora da Editora Nemo, Justin da Editora Nemo e esse lançamento da Intrínseca, que é Black Hammer. Aqui em Portugal, achamos aqui o novo Asterix, que é o Asterix e a Transitálica, e o penúltimo Asterix, que é o Papiro de César. Então, quer dizer, estava esperando achar assim mais quadrinhos, né? É isso, ó. Já deu para perceber que a gente chegou em Bruxelas. Estamos na Bélgica e aqui está ele, La Fusée de Tintin, o foguete de Tintin. Ainda aqui no aeroporto de Bruxelas, olha só o que, que a gente acha. É Alix Senator, olha, de Jacques Martin, mas na verdade não é o Jacques Martin que fez isso, né? Foram outros artistas de V. Mangin e Desmarais. A verdadeira história dos túnicas azuis. Gente, é um livro, na verdade, que conta toda a história dos túnicas azuis. A gente também tem aqui Blake Mortimer, que é o testamento de William Shakespeare, que foi o último que saiu até agora, que eu tenho nas duas versões que saíram em Portugal, com duas capas diferentes. E agora começa a nossa expedição BD em busca da nona arte.